Começa agora o Jornal André Amorim, o jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 889 de hoje, domingo 31 de maio de 2009, vamos aos manchetes. Suspensão de carteiras pode parar frota de ônibus do Rio. Na revista TV Tudo de Bom, já fui traída. Você vai saber a respeito da atriz Dira Paz, que vive a folgosa Norminha. Ainda na revista Tudo de Bom, na revista TV Tudo de Bom, drama e humor. Você vai saber a respeito da Regina Casé. No Caderno Ataque de um Dia, a história de superação do Imperador do Mengão. Muito bem. E promoção Dia da Sorte, ela voltou! Promoção Dia da Sorte, mês dos namorados. Próximo domingo, concorra a televisões de tela plana, câmeras, notebooks, aparelhos de DVD e microcomputadores. Comprimido assim, é amor à primeira vista, viu? É. E hoje tem a cartela com o primeiro selo da coleção Automania com o seu Jornal Dia. E o carrinho de hoje é o Citroën C3 Pluriel conversível. É o carrinho número 2 da coleção Automaníacos do seu Jornal Dia, ok? Muito bem, muito bem, muito bem. E o selo Goringa do número 1 está na página 35. E o Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está lá para você. Cada nascer do sol é a chance de um rio melhor. De um rio de paz, de janeiro a janeiro. De um rio melhor para os meus filhos. De um rio sem choro, mas choro de alegria vale. Eu quero um rio melhor. Melhor todo dia. Jornal O Dia. A melhor cobertura do Rio está com um novo formato para você ler em qualquer lugar. Mais moderno, mais informação e muito mais novidades. Novo Jornal O Dia. Melhor todo dia. Em uma banca perto de você. Compre o Jornal O Dia. Melhor todo dia. Os preços do Jornal O Dia são, de segunda a sábado, R$1,40. Isso mesmo, R$1,40. E no domingo, o preço é R$2,80. Isso mesmo, R$2,80. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Coleção Automaníacos no seu Jornal Dia. Esta promoção é espetacular. Para garantir sua coleção de carrinhos, basta juntar apenas 3 selos e colar na cartela. E além disso, pagar R$ 7,40 para trocar com um carrinho. Cada semana terá um modelo diferente. Os selos da promoção virão numerados de 1 a 3. O primeiro selo virá sempre com a cartela da semana, publicada aos domingos. O segundo e o terceiro serão publicados às segundas e terças-feiras na primeira página do jornal. E quem perder algum, não precisa se preocupar. Seus coringas sairão às quartas e quintas-feiras. Não perca! E saiba como concorrer a 8 mostras de verdade. Para participar da promoção cultural Eu Sou Automaníaco, o leitor deverá responder em até 5 linhas a seguinte pergunta: por que eu sou um automaníaco? Os autores das 8 respostas mais criativas serão premiados com uma moto Yamaha YBR Vector 0 km no valor de R$ 5.924. Será divulgado um nome por semana. De 24 de maio até o dia 12 de julho serão publicados aos domingos cupons que deverão ser recortados, preenchidos com os dados solicitados e depositados nas urnas das lojas de classificados do Jornal O Dia, nas bancas de jornais credenciadas ou enviados para Caixa Postal 11.058-CEP-20.236-970. O leitor poderá ainda enviar os dados solicitados em uma folha de papel. Os resultados serão divulgados no seu Jornal Dia às quintas-feiras. Boa sorte! Repetindo,
Caixa Postal 11.058, CEP 20.236-970. Estas promoções são do seu jornal O Dia, evoluindo para você. Ouça o programa Mesa Científica, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde, na Metropolitana AM 1090, Rio de Janeiro. Ou então, pelo site www.metropolitana1090.com.br. Repetindo, www.metropolitana1090.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos. Dia. Diminuir nunca. Um homem vestido normal, com tênis, calça e camisa polo, entra em um barzinho e dá de cara com uma morena fenomenal, linda, tomando um drink. Ele chama o garçom e diz a ele: tira aquela morena que quer beber com ela e eu pago. O garçom, com a melhor das intenções, chega na morena e passa o recado. A morena olha para o homem com uma cara de desconfiada e diz ao garçom: leva essa mensagem para ele. Voltando o garçom ao homem, mostra a mensagem da morena: só gosto de homens ricos, empresários com fazenda e 40 centímetros de... daquele negocinho genital. Ao ler aquilo, o homem ficou revoltado e respondeu com outra mensagem à morena. E o garçom levando a mensagem, que tinha assim: eu sou empresário da área civil, tenho 2 fazendas, mas não tiro 10 centímetros do... daquele órgão genital para prostituta gostosa nenhuma. Tive que adaptar, né? Porque essa piada tinha palavrão. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Suspensão de carteiras pode parar frota de ônibus do Rio. Segundo o Sindicato dos Rodoviários, metade dos 30 mil motoristas de ônibus da capital tem mais de 20 pontos na habilitação. Prefeitura quer rigor na fiscalização. No Caderno Ataque de O Dia, a história de superação do Imperador do Mengão. O pequeno Adriano brincando na Vila Cruzeiro. Apego às origens. Com mais de 30 familiares na torcida, Adriano volta ao Maracanã hoje em clima de vitória pessoal. Ainda no ataque, Vasco perde a primeira na Série B e Fogão só empata. Na sessão Economia e País, dicas para economizar até 50% na conta de telefone e internet. Nas páginas 21 e 22 do seu jornal O Dia. Ainda na sessão especial do dia, as histórias do sucesso de quem se favoreceu com o sistema de cotas. Nas páginas 2 e 3 do seu jornal O Dia. Na revista TV Tudo de Bom, já fui traída. Roubando a cena em Caminho das Índias, Dira Paz defende a fogosa Norminha e ela diz assim: ela não cabe em si. Mas diz que traição só é aceita com facilidade na TV. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Na revista TV Tudo de Bom, seu jornal O Dia, drama e humor. Depois de meses cuidando do marido, que sofreu grave acidente, Regina Casé volta à TV com um quadro no Fantástico. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 889 de hoje, domingo 31 de maio de 2009, fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal! A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada e abençoada. Melhor semana, viu? Anjo contigo, hein? Assim é. Ah, papai. E hoje eu não vou ao Crescendo em Graça. Sabe por quê? Porque eu tenho passeio na Ilha Fiscal com minha namorada Maria, de Monsanto. Ok? A Maria José. Fui!